Fala galera, Léo aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E galera, hoje eu vou trazer um vídeo testando o som do Cruze, galera. Aqui com o Guilherme, aqui é meu primo. Galera, já separei aqui umas músicas pra vocês, uma música sem direitos autorais, pra não prejudicar meu canal, né? Eu vou mostrar aqui pra vocês agora, em seguida, se o som é bom, se o som é alto, se o som distorce. Vou mostrar tudinho pra vocês. E chega o pau aí agora, hein? Bom, nós vamos começar aqui agora. Aqui, ó, tem a sona dele, aqui cromadão, ó. Caraca, que da hora, mano. Eita, pô, quase fiquei surdo, velho. Caralho, som no máximo. Não distorce não, você viu? Não distorcer nem um pouco, vocês viram aí, né? Não sei se vai ser muito bem no vídeo aí, mas aqui pessoalmente chegou de orelha. Lembrando pra vocês que esse aqui é o som original dele, as testes original de fábrica da Chevrolet. Não foi mexida nada, totalmente original, 100%. Tá conectado aqui agora no Bluetooth, ó. Aqui ó, conectado, aqui as músicas aqui, ó. 5 horas de música. Aí, ó, aqui também tem as configurações da central, ó. Dá pra controlar tudinho aqui, ó. Aí, dá pra controlar. Só não é digital, né? Só pode ser digital. Tem que clicar pra controlar, tá aí. É, pra vocês mexerem aqui, ó, tem que ligar, ó, clica aqui, ó, vai mexer, ó. Aqui do meio do carro, tudo certinho. Aqui escolhe o lado, ó. Toca só de um lado. Toca só do outro. Aqui, ó, toca só na frente. Toca só atrás, ó. Nossa, ela ficou só atrás agora. Ou só na frente, ó. Só aqui dá agora. Agora deixa no meio. Só aqui, vamos ver da música. Só do passar pra frente. And we'll grow in number. Fuel above to see the horizon. Turn us to thousands. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Galera, eu vou deixar o vídeo por aqui agora, é um vídeo rápido aqui, trazendo as TS aqui do carro. Porque eu sei que muita gente que vai comprar um carro desse quer saber se o som é bom, o som de fábrica é bom, se as TS rende mesmo, se distorce. Bom, eu quando vou comprar um carro, né, eu quero saber sobre isso, né? E eu fiz esse vídeo aqui pra tirar a dúvida de vocês. E se você gostou do vídeo, deixa seu like, aí se inscreva no canal, que vai me dar uma puta força do caralho mesmo. E siga meu Instagram, que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo, que é Léo Vignoli. E um abraço a todos, até o próximo vídeo. Tamo junto!